Estamos de volta. Olha, eu falei que o Ajax era um time inglês, mas é um time holandês, hein? Bom, vamos mudar de assunto? Em São Paulo, a festa foi do peixe, o Santos venceu o Guarani e agora é tricampeão paulista. O Santos de Neymar já igualou o Santos de Pelé com a marca de 3 títulos seguidos. Vamos ver então como foi o show dos meninos da Vila na tela. Peixe e Bugre em campo para decidir o campeão do Paulistão de 2012. E o que era esperado aconteceu. Só que ninguém imaginava que seria tão rápido. Com apenas 1 minuto de jogo, Elano cruzou por baixo na área e Allan Kardec marcou. Santos 1 a 0. Era o início do que estaria por vir. Mas o Guarani não deixou barato. E só 3 minutos depois, Fabinho deixou tudo igual no Murumbi. 1 a 1. Mas a esperança do Bugre durou pouco, porque aos 8, o árbitro marcou pênalti para o Peixe. E Neymar foi para a cobrança. Gol do camisa 11 e Santos na frente de novo. O Alviverde de Campinas, que não estava para brincadeira, e foi para cima. No erro do zagueiro do Peixe, Bruno Mendes bateu na saída do goleiro e marcou. Placar igual mais uma vez. No segundo tempo, a partida começou mais lenta e só aos 26, o Santos achou espaço. Passe de Juan e Neymar para o delírio da torcida, chutou seguro e balançou a rede. Santos 3, Guarani 2. Com o gol de número 20 no Paulistão, Neymar conquistava a artilharia do campeonato e garantia o título à equipe. E para carimbar a vitória, aos 45, Allan Kardec sozinho tirou do goleiro e fez. Placar final, Santos, tricampeão paulista 4, Guarani 2. E como não podia ser diferente, muita festa santista para levantar a taça de campeão. Na saída do vestiário, só felicidade. Agora é só vitória, espero que a gente não possa parar por aí. Tem a Libertadores agora. Isso o Santos fez por merecer todo, durante o campeonato todo. Então, essa equipe está de parabéns pelo tricampeonato. Fundamental, os torcedores estão de parabéns pela bonita festa. E quando entra no campo e vê o estádio lotado aí, os torcedores apanhando do começo ao fim, motiva ainda mais, foi isso que aconteceu. E esse título os torcedores têm grande parte, com certeza, e eles merecem. Parabéns ao Santos, né? Mereceu, fez uma campanha bem bonita no Paulistão, né? Bom, lá no Sul, o Internacional enfrentou o Caxias e de virada o Colorado levou a melhor. O Caxias saiu na frente com o Michel no primeiro tempo e no segundo, Sandro Silva empatou. Aos 27, Leandro Damião virou o placar e fechou a vitória do Inter. Parabéns ao Colorado também, os campeões aí estaduais aparecendo, né? Bom, já no campeonato mineiro, o Atlético bateu o América e conquistou o estadual, bastava o Galo empatar, mas o Alvinegro fez 3 a 0. Vamos ver. O Atlético abriu o placar no Independência. Guilherme chutou no travessão, tirou o goleiro Neneca da jogada e Serginho, de cabeça, marcou no fundo do gol. 1 a 0 para o Alvinegro. O Galo conseguiu ampliar o placar aos 38. Bernardi recebeu na área, passou o adversário e chutou rasteiro no canto direito de Neneca. Atlético 2, América 0. No segundo tempo, o Alvinegro queria mais e teve. Marcos Rocha bombardeou o travessão e Bernardi aproveitou a sobra para marcar o terceiro gol do Galo. Placar final, 3 a 0 para o Atlético. Festa da torcida e dos jogadores no Independência. Atlético Mineiro, campeão invicto no estadual. Nova fase, sem dúvida, uma nova fase com título. Isso é importante em qualquer circunstância. É bom para todo o elenco, para todo o grupo, é bom para o Atlético Mineiro. Um título que precisa ser exaltado porque foi invicto, com outras 3, 4 grandes equipes com condições de título. Para Cuca, técnico do Alvinegro, a vitória foi merecida, mas agora é pensar no Brasileirão. Fez a melhor apresentação, acho que do ano. E eu sempre falei, vou falar em cima da vitória também, precisa algumas peças, 2 ou 3. Pontuais que venham a fortalecer, porque o campeonato brasileiro é mais difícil. Então a gente tem um time bom e tem que ter um grupo melhor. Pelos gramados do mundo pra vencer, Clube Atlético Mineiro, uma vez até morrer.
É isso aí. E depois do intervalo tem os gols de Iranduba e Fast pelo Amazonense. Eu volto em um minuto, não saia daí.